nós temos algumas diferenças que se mostram presentes pela diversidade, no que diz respeito à presença da diabetes, da hipertensão, a presença de miomas, anemia falciforme, mas uma parte dos indicadores desiguais que nós temos se justificam pelo acesso desigual, pela presença ainda de muito preconceito, de muito racismo institucional, motivo pelo qual essa campanha trabalha pela uma reafirmação da política de atenção integral à saúde da população negra, mas do enfrentamento do racismo institucional que ainda existe, precisa ser trabalhado, precisa ser enfrentado entre os profissionais de saúde e na própria sociedade. O que na prática vai ser feito, então, para reduzir esses números, reverter esse cenário? Olha, além da própria campanha, que alerta, que discute, que trabalha não só com a sociedade como um todo, mas procura mobilizar os trabalhadores da saúde, nós temos procurado desenvolver um conjunto de atividades nesse sentido. Fortemente na capacitação, desde o PROVAB, do programa Mais Médicos, nos módulos que nós estamos trabalhando com os agentes comunitários de saúde, com as equipes de saúde, trazendo a temática da diversidade, do preconceito racial, do racismo institucional e da necessidade de garantir à população negra atenção integral à saúde. Essa é uma estratégia que não existe uma única ação que seja capaz de reverter. É preciso combinar todo um esforço de formação dos profissionais de saúde, de problematização, de reafirmação do direito da população negra a ser tratada com dignidade nos serviços de saúde. Portanto, um processo constante, inclusive, que preencha, que ganhe espaço no currículo de formação dos profissionais de saúde, tanto de nível técnico como nível superior, para que esse respeito à diversidade da nossa população esteja presente, porque ele também se manifesta na modalidade de cuidado, certo? E ser diferente é uma coisa. Agora, isso se transbordar para manifestações de preconceito, de racismo, que façam, por exemplo, que uma mulher negra se submeta à dor, a um tempo de espera, ou que receba um grau de orientação sobre aleitamento materno, diferente de uma mulher branca, é absolutamente inaceitável. Portanto, nós teremos, e temos medido isso através dos indicadores epidemiológicos, como acompanhar o impacto. Agora, fundamentalmente, precisa ser problematizado junto à sociedade brasileira e aos profissionais de saúde, para enfrentar de uma maneira transparente, sem denuncismo, mas acima de tudo para correções de rumos que são fundamentais para a promoção da dignidade e respeito aos direitos humanos. Você ainda falta informação para a população negra a respeito de doenças mais comuns na raça negra? Falta, sem dúvida nenhuma. Uma das dimensões da campanha é também estimular o autocuidado. Se as pessoas não conhecem quais são os problemas mais comuns que são afetas à sua constituição, à sua diversidade, por exemplo, se a população negra não reconhece a chance maior de ter anemia falciforme, de ter hipertensão de maneira muito mais severa, de ter diabetes, muito mais importante, doenças que matam, doenças que causam sequelas importantes, elas não terão capacidade de procurar precocemente um serviço de saúde que possa cuidar da sua saúde. Elas não poderão participar como protagonistas do seu próprio cuidado. Portanto, reconhecer os problemas que são afetos às minhas características pessoais, elas me dão mais potência, mais capacidade de buscar o cuidado em saúde de maneira mais qualificada. A campanha também abordará isso, ministro, essa tentativa de informar a população negra sobre essas doenças, quais elas são mais importantes? Sim, porque à medida em que o nosso 136, ele se disponibiliza não apenas a receber denúncias de racismo, de preconceito, mas ele também estará qualificado para prestar informações sobre a saúde da população negra. Então, não é um serviço apenas voltado à denúncia, mas também a essa dimensão informativa, de qualificação do acesso a essas informações, que, como eu disse, é extremamente importante para que as pessoas possam ser protagonistas do seu cuidado. Para a chegada da denúncia, o que vai ser feito? Então, aí dependendo do tipo de denúncia, são identificadas quais são as ações necessárias, que podem ser desde a tomada de providências
policiais ou a denúncia ao Ministério Público, pode ser abertura de processos administrativos contra profissionais e também uma dimensão fortemente educativa, porque se a gente começa a perceber, né, certo, diferenças, há muitas vezes, como eu disse, são muito sutis as modalidades de preconceito. Isso significa que os gestores municipais, gestores estaduais, o próprio Ministério da Saúde pode agir no sentido de também ter uma dimensão educativa. Agora, depende muito do tipo de denúncia em que a gente tem. Tem algumas que são absolutamente inaceitáveis e que vão se desdobrar em providências previstas na legislação.